Olá, eu estou recebendo o pesquisador, projeciólogo e espiritualista Wagner Borges. E o Wagner, ele tem aqui um lugar cativo no programa, sempre está vindo, né? Pelo menos umas 3 vezes por ano, 4 vezes, ele vem aqui falar um pouco sobre espiritualidade, que é um tema que todos nós gostamos, inclusive eu amo de paixão. Tudo bem, Wagner? Tudo bom, Severino? Cumprimentar os telespectadores. Tem uns meses que eu não apareço aqui no pois seu programa, é. Né? Na última gravação ele veio, não deu... Ai, meu, foi, não deu certo, não deu tinha o um programa da rádio, não deu, mas graças a Deus hoje deu tudo certinho. Deu tudo certo. Vamos bater um papo aí sobre temas espirituais, saídas do corpo, o que você quiser conversar. Vamos começar a falar um pouquinho sobre... vamos falar para quem está em casa, um pouquinho sobre projeção astral. O que, que significa isso? As pessoas falam muito em saída de corpo. O que, que significa exatamente isso? Bom, Severia, desde a antiguidade, principalmente no Oriente, se falava muito que dentro dos templos da época e pirâmides no Antigo Egito, se reuniam grupos de homens e mulheres nos bastidores históricos daquelas sociedades antigas para estudar os temas espirituais. Esse pessoal era chamado os iniciados, os ocultistas de então. Eles se reuniam para trabalhar a parte espiritual, envolvendo aí a clarividência, a telepatia, a mediunidade e as chamadas experiências fora do corpo, que consistiam na capacidade que esses iniciados e mestres espirituais tinham de relaxar o corpo físico dentro do templo, vamos chamar assim, e desprender o próprio espírito temporariamente para fora do corpo, passando para aquele outro plano, que posteriormente foi chamado plano astral, plano espiritual, e tendo uma vivência espiritual como se ela fosse um espírito livre, uma consciência livre fora do corpo físico. Posteriormente, a pessoa retornava para o corpo físico contendo a informação, a lembrança do que ela havia visto e aprendido em outros planos. No princípio, na antiguidade, esses temas eram vedados para a população, porque esses mestres espirituais achavam que a população não tinha maturidade para conviver com essa temática mais profunda. Os milênios foram passando, a humanidade foi se abrindo, se desenvolvendo, e do século XIX para frente, com o surgimento, por exemplo, do espiritismo, da teosofia e de várias outras áreas alternativas, esses conhecimentos espirituais começaram a surgir em público. E no século XX, da década de 80 em diante, muitas pessoas que tinham saídas do corpo espontâneas começaram a escrever livros, a fazer cursos, palestras, contando suas experiências. E aí essa temática da saída do corpo começou a ficar meio que em evidência, coisa que hoje em dia é muito comentado. Esse tema, ele tem várias nomenclaturas de acordo com a doutrina que estudou essa temática. Por exemplo, experiência fora do corpo, projeção astral, viagem astral, projeção da consciência. É tudo diferente? Não, nomenclaturas diferentes para uma mesma coisa, porque vários povos estudaram essas capacidades. Dependendo da época e da cultura vigente, cada povo chamava esse fenômeno por um nome diferente. Então, um chamava viagem astral, o outro chamava projeção astral, e daí por diante. O que mudou da antiguidade para cá é que hoje se estudam esses fenômenos de uma forma mais humana e mais moderna, sem que isso esteja preso dentro de uma doutrina espiritual, esta ou aquela. Porque se descobriu que essa experiência fora do corpo, ela é a capacidade que independe de raça, cultura, credo ou condição social ou sexual. É potencial humano, que se baseia no seguinte: nós somos consciências espirituais em essência. Nós nascemos no plano físico, estamos revestidos de um corpo físico por uma vivência de uma vida no plano físico. Na hora da morte, o que acontece? O metabolismo para e aí as condições físicas que mantêm o espírito preso na carne cessam e o espírito se desprende livre. Aí todo mundo fala morte ou desencarnação. Acontece que durante o sono, ou em vários estados de meditação ou de relaxamento profundo, ocorre também queda de metabolismo e das ondas cerebrais. E aí o espírito se desprende temporariamente para fora do corpo. O que varia nisso é o grau de consciência que cada um tem. Porque muitas pessoas podem ter esse desprendimento sem nenhuma consciência do que está acontecendo. Deixa eu te fazer uma pergunta. Como é que a pessoa diferencia que ela saiu do corpo ou que ela sonhou? Qual a diferença básica? Diferença básica, quando a pessoa está sonhando, ela não tem as condições normais
de vigília. Por exemplo, eu e você, nós estamos conversando aqui, então nós temos plena certeza que nós estamos aqui agora. Mas a gente agora, por exemplo, nós temos noção de espaço, tá, noção de tempo, você é Sevilha, eu sou o Wagner, nós temos identidade, coerência de raciocínio, lógica e bom senso. Se de repente essa mesa virasse um elefante, eu e você questionaríamos, não, opa, virou um elefante, peraí, tem algo errado. O que está acontecendo? Num sonho, nós não temos esse questionamento. A mesa vira um elefante e a coisa continua. Tá tudo certo. Porque é um estado alterado de consciência, diferente da vigília. Quando ocorre uma experiência fora do corpo totalmente consciente, o grau de consciência que você tem lá é o mesmo que você teria aqui agora. Noção de espaço, noção de tempo, você interage e fala, meu corpo está ali, eu estou aqui, eu sou Wagner, ali está a Sevilha, eu sou uma consciência espiritual e eu estou temporariamente fora do meu corpo. O que acontece é que quando a pessoa retorna para o corpo físico, o cérebro físico pode travar a memória da experiência e aí, por exemplo, você entra no corpo e apaga, porque está em sono profundo. Quando você despertar horas depois com o corpo físico, o seu cérebro já colocou 4 ou 5 sonhos por cima. Quando você acordar, ficou uma misturada que você já não sabe mais o que é o que. Aí sim não tem como separar. Mas quando a experiência é totalmente consciente e a pessoa encaixa no corpo e abre os olhos, não há tempo do cérebro amortecer a memória dela. E aí a lembrança fica intacta, você tem certeza daquilo, você não pode provar para um terceiro, né? Mas você tendo consciência daquilo, você tem algumas vantagens num estudo espiritual. Peraí, para um pouquinho. Ele fala. É professor, né? Eu posso fazer, é o hábito. Deixa eu perguntar um pouquinho. Estou desesperada aqui também, entendeu? Mas dentro desse assunto que você está falando. Por exemplo, suponhamos que eu tenha uma saída de corpo, que eu tenha uma percepção que realmente foi uma saída de corpo. Que não pareça realmente sonho, que eu tenha toda essa clareza que você certo. Disse aí, tá? E eu me encontro com uma pessoa que já morreu. Tá? Mas suponhamos que, nesse encontro não aconteça absolutamente nada. Acontece simplesmente um encontro e acabou. Tá? Qual que é o objetivo disso? Olha, um encontro com uma pessoa desencarnada pode mudar o paradigma de uma vida inteira. Porque, por exemplo, eu costumo brincar com meus alunos que morte é pegadinha da natureza. Você pensa que a pessoa morreu e não morreu. Ela largou o corpo físico, mas é ela mesma que está ali fora. Quando você encontra uma pessoa extrafísica, você está provando para você própria de que morte não existe. Você foi até no enterro do cadáver da pessoa e ela está ali viva na sua frente. Então, um dos objetivos principais é tirar o medo da morte por parte do estudante espiritual, porque essa é uma das grandes barreiras que nós temos. Entretanto, todos nós um dia vamos embora. O tempo que nós temos na Terra é temporário. Se nós tivermos uma certeza de que esse tempo é temporário e de que a gente prossegue consciente em outros planos, a partir dessas experiências fora do corpo, você nota isso. Você fica mais tranquila, você tem mais certeza. É por isso? Você não vai falar, eu creio em vida após a morte. Você vai dizer, eu tenho certeza, eu vi fulano de tal, eu não estava louca, apertei a mão dele espiritual, dei um abraço e senti toda a energia da pessoa, voltei para o corpo com certeza de que eu vi fulano de tal. Quando o próximo amigo foi embora, o próximo ente querido, você vai sentir a falta, é claro, a saudade, a parte emocional, mas você vai administrar de outro jeito, porque parte de você sabe que a pessoa está viva e de que é possível um contato espiritual, porque quando você sai do corpo, é como se você estivesse no plano daqueles espíritos, vamos chamar assim, desencarnados, então é possível que ocorra uma sintonia e esse contato. Você volta para o corpo, isso muda o paradigma que você tinha em relação à perda, à morte. É claro, é uma perda, você vai sentir falta, mas parte de você vai administrar aquilo de outro jeito, porque parte de você sabe que a pessoa está viva. Entendi. Eu perguntei para o Wagner uma certa vez, mas eu não quero que você me responda daquele jeito mais. Eu não quero. Eu perguntei assim para ele. Claro, eu acredito em Deus. Eu nasci na Igreja Católica, eu sou uma pessoa espiritualista, eu tenho fé e acredito mesmo. Ponto. Isso não se questiona, né? Agora eu pergunto para quem não acredita, né? Eu perguntei para o Wagner o seguinte, uma certa vez que ele veio no programa. Wagner, nessa saída sua de corpo, ou sei lá, né, na sua vida espiritual, nos seus estudos, qual é a certeza que você tem que Deus existe? Aí ele me respondeu o seguinte, se você e eu existimos, por que, que Deus não existe? Né? Ok, ponto. Você respondeu, tá? Eu quero saber outra coisa. Mas assim, nas suas saídas, nas suas andanças, aí, nas suas saídas espirituais, sabe, na saída de corpo e tudo mais, o que você já viu,
Sabe, porque você sabe que nós, tanto é que nós gostamos de coisas palpáveis, né? A gente sabe porque a gente, sabe, nós somos um povo de fé, não é? Então nós gostamos de ter fé. Mas a gente faz uma força danada para ter fé, não é assim? É, porque tem que também ter subsídios para ter certeza naquilo. Então, eu te pergunto o seguinte, o que foi que você já viu de concreto, né? Que nós poderíamos dizer assim, Sevilha, eu já vi isso, eu já vi aquilo, eu passei por isso. Enfim, eu queria que você me contasse essas suas experiências. Olha, nessas saídas do corpo, a pessoa encontra com espíritos desencarnados dos mais variados níveis. Da mesma forma que aqui no plano físico, a gente encontra a pessoa dos mais diversos níveis. De todo jeito. Você encontra uma pessoa genial, uma outra nem tanto, uma outra complicada e daí por diante. E lá do mesmo jeito. Lá do mesmo jeito, porque a humanidade que está lá era aquela que vivia anos atrás aqui, desencarnou e foi morar lá. O que acontece é que o encontro com seres espirituais evoluídos é o mais marcante. Existem seres espirituais, Sevilha, que não apresentam nem a forma humanoide. Eles são esferas de energia, total consciência, amor puro e serenidade. Diante de uma criatura dessas, ela sabe tudo sobre você, conhece todos os seus defeitos de todas as vidas e não te condena um ai sequer. Te compreende profundamente, te ama profundamente, te envolve com um amor profundo que você não tem paralelo aqui. Nessas horas que você é envolvido por uma consciência dessas, o que acontece? Você começa a ter uma noção de uma unidade, uma espécie de consciência maior que está por detrás de tudo e que é aquele um, além de tudo, aquele todo que está em tudo, que os antigos ocultistas falavam. Existia, dentro da tradição hermética do Antigo Egito, um conceito que eu gosto muito. Existe um todo que está em tudo. Aí alguém pergunta, existiria algo fora do todo? E aí eu te falo, não, porque estaria faltando um pedaço, e aí não seria mais o todo. Quando você fala o todo, você não deixou margem, está em tudo. Então, tem um ditado hindu que diz assim, ele está em cima, está embaixo, está à esquerda, está à direita, está atrás, está à frente, está em tudo. Não é um velho, não é um homem, não está lá em cima e nós cá embaixo, mas uma consciência que independe de espaço, de tempo, que não há a linguagem humana que possa explicar essa consciência evoluída. Então, a partir da observação que eu tive de espíritos evoluídos, ou seja, que não são Deus, são apenas seres humanos que evoluíram, e percebendo a pura luz... O que que você já chegou mais próximo de Deus? Essas consciências que eu estou falando, pura luz, sem forma, pura consciência, e são apenas consciências. Imagina o Criador de todas essas... Os santos existem? Existem. Santos, todas as tradições... São seres humanos também. Elas têm seres humanos que são de alto nível, na Índia, no Ocidente, no mundo árabe. Então, ao longo do tempo, as tradições religiosas foram guindando cada um desses seres que era de alto nível, a um patamar elevado. Então, nós temos aqui os santos cristãos, que são homens e mulheres que, dentro da religião cristã, alcançaram um nível elevado. Agora, dentro da tradição hindu, tem homens e mulheres que alcançaram um nível semelhante, que são considerados mestres da Índia. No taoísmo da antiga China, a expressão chama Yixian Tao, os santos taoístas. E a gente tem também os mestres árabes sufi, que também foram guindados a uma condição. Então, todos os povos fazem isso. O que são santos? Homens e mulheres altamente virtuosos, acima da média, e que realmente estão numa condição de captar algo mais alto e converter para os níveis mais densos. O que acontece é que não existe santos só dentro de uma tradição. O planeta tem 6 bilhões de pessoas, tem tradições orientais e ocidentais, cada uma com seus ícones religiosos, que são ícones sadios da pessoa se concentrar. Por exemplo, eu não sigo nenhuma linha específica, mas eu gosto muito do conceito de uma mãe divina. É, do mesmo jeito que um fala pai divino, o outro pode falar mãe divina, porque Deus não é homem ou mulher, mas consciência. Eu acho que é homem. É, e a gente pega, em Jesus, tem uma parte lá que ele fala assim, adorai o Pai em espírito e verdade, quer dizer, em espírito, em essência, não está se falando que ele é alto, baixo, branco, homem ou mulher. Então eu gosto muito desse conceito assim de uma consciência maternal representada na Maria, por exemplo, como é representada na Iemanjá, na Umbanda, que eu admiro profundamente, a Mãe Divina no Oriente, nos seus vários aspectos. Eu adoro o candomblé.
É bom a gente estar com a mente aberta, assim como você está, Sevilha. Assim, você pode gostar de uma linha ou de outra, respeitar tudo e a todos, mas a mente aberta é uma riqueza, o coração aberto. Eu costumo dizer que o coração é tão grande que ele cabe Buda, Jesus, o Pai Joaquim, Krishna, cabe a Maria, cabe Iemanjá, cabe o Exu, cabe tudo aquilo que uma pessoa com amor e consciência respeitar e seguir. Independente da religião que a pessoa segue, se a pessoa é cristã, seja um ótimo cristão, segue os preceitos de Jesus, ela vai ser feliz. Se ela é budista, segue os preceitos budistas e daí por diante. O que acontece é que raramente as pessoas, dentro das religiões que elas professam, elas seguem os valores que aprendem. Os valores ficam só na cabeça, elas não colocam na ação. Por isso que a gente tem tantos seres humanos cheios de religião, entretanto com um baixo nível de ação. Que tal se as pessoas, independente das religiões, seguissem os preceitos mais nobres das religiões? Aí nós teríamos dentro da religião pessoas de altíssimo nível, não só santos, mas seres humanos normais que evoluiriam a um nível semelhante. Vamos sobre o break comercial? A gente volta. Passa rápido, né? Muito. A gente volta falando sobre espiritualidade. Eu estou conversando com o pesquisador, projeciólogo, espiritualista Wagner Borges. E no primeiro bloco ele conversou com a gente, ele falou um pouco sobre o assunto de projeção astral e nos deu uma geral sobre espiritualidade, enfim, sobre esse assunto que sempre o Wagner vem aqui para estar falando com a gente. Mas o Wagner não está aqui hoje por acaso, não. Já era para ter estado aqui, mas eu acho que nada acontece por acaso, não é, Wagner? Entendeu? E acabou não dando certo mês passado e ele retornou esse mês. E eu quero muito conversar com o Wagner agora sobre um assunto muito delicado que a gente está vivendo no momento hoje, que é essa situação complicada que o país vive, né? E eu queria saber de você o seguinte, Wagner. Numa situação como nós estamos hoje, né? Que é uma instabilidade profunda, muitos assuntos negativos, muitas palavras pesadas, muitos sentimentos ruins, sentimento de tristeza, de amargura, de ódio, de rancor, sabe, de vingança, sei lá, de que tem tudo, né? Tem. O que, espiritualmente, o que isso significa tanto para o planeta como para nós, paulistas, paulistanos, né? E brasileiros, enfim, né? O que isso representa para a gente? Bom, uma ótima pergunta, Sevilha. A gente está vivendo um momento agora de estabilidade política muito grande, que não cabe a gente julgar esse ou aquele, porque essas coisas acabam acontecendo mesmo, ciclos históricos. Bom, o importante é que cada pessoa possa acompanhar noticiário, acompanhar tudo isso, mas sem deixar que essa fumaça, vamos chamar assim, de consciência invada a consciência dela, fazendo rebaixar o nível. Porque hoje o clima que está é de uma baixa autoestima coletiva. Começa no pessoal. Porque tudo que a gente pensa e o que a gente sente se reflete na nossa expressão energética, que é a aura, o campo energético. E como nós somos uma população, quer dizer, num planeta, forma-se uma aura planetária, que é o somatório de todas as pessoas. Só que cada país tem uma identidade cultural. Então, cada país tem a sua aura coletiva ligada aos costumes e hábitos e ações daquele povo. No Brasil hoje, devido a essa instabilidade política, muito escândalo, está muito comum as pessoas falarem assim, para que eu vou tentar melhorar se esse pessoal só está roubando? Ou para que eu vou tentar fazer o bem se só tem gente fazendo maldade? Então, o primeiro ponto importante, o estado íntimo de cada um é responsabilidade íntima de cada um. O mundo poderia ter só pessoas perversas. Mesmo assim, dentro de nós, nós teríamos que, mesmo assim, tentar fazer algo bom. Tem que brigar contra isso. Não pelos outros ou pelo de ruim que estão fazendo, mas porque é básico para a gente ser feliz, tentar um clima mais positivo. Então, por mais que role notícias ruins, nós podemos estar envolvidos num sentimento maior que possibilite olhar essas coisas de outro jeito. Não é ser ingênuo ou bobo. Acompanhe o noticiário, sabe o que está rolando para não ser enganado. Mas não deixe o clima envolver você, porque daqui a pouco a gente está no mesmo nível deste pessoal. E com a autoestima baixíssima, a nossa aura cai o padrão vibracional, o bom humor vai para o espaço, a saúde vai para o espaço, porque formam-se bloqueios energéticos. E hoje, pobre da população brasileira, que está com a autoestima hiperbaixa. Então, a tua pergunta foi ótima, para dar o toque de que, independente do que as pessoas percebam,
elas têm um compromisso por dentro de estar firmes, de não perder a esperança. Essas fases passam. Agora, o bem que cada um fizer, isso fica marcado na eternidade. E que ninguém espere reconhecimento de ninguém a partir da sua melhoria, tipo, ah, eu faço bem e ninguém vê. Ou mesmo as pessoas que eu ajudo, amanhã me sacaneiam. Por que a gente faz bem e o povo não vê? É, mas é mais fácil as pessoas perceberem defeitos e o sangue rolando do que perceber uma atitude luminosa que quase ninguém nota. Agora, esse planeta, por incrível que pareça, Sevilha, com tanta coisa, está cheio de gente boa também. É que a mídia não vai entrevistar a galera legal, né? Vai entrevistar o estuprador, o político corrupto tal, não dá ibope. Por exemplo, o seu programa aqui, você está levando um assunto desse em pauta, como outros assuntos, sempre tentando dar uma qualidade. Veja, você merecia estar numa TV aberta fazendo isso, pegando milhões de telespectadores, que naquele mesmo instante que o teu programa está passando, estão vendo alguma baixaria na TV, porque a programação, o nível é muito baixo mesmo, né? Então, o que acontece? É muito fácil perceber o erro alheio do que a qualidade alheia. Isso faz parte do ser humano. Mas eu repito, nem isso pode fazer a gente baixar o clima, porque ainda assim o clima é interno, é nosso. A gente tem que arranjar um jeito de ser feliz só pelo fato da gente existir. Tipo, acordei de manhã, isso seria o legal. Eu sou feliz. Eu existo e isso é o maior milagre. Assim como você existe, o pessoal que está aqui na produção, todos existem. Isso é um milagre fantástico. Nada pode matar a consciência da gente. O corpo pode cair, pode fazer o que quiser, a consciência é imortal. Então, o fato da gente existir, só de acordar de manhã, erguer a consciência e falar, temos mais um dia para aprender algo, já devia bastar para a gente ser grato a Deus pela existência. Então, se envolvendo nesse clima, a gente consegue combater melhor o que rola, porque o maior milagre do dia já aconteceu, o maior milagre é você. Acordar, existir, poder pensar, poder agir, poder sentir, poder pensar. O outro milagre é encontrar alguém muito legal também no dia a dia, poder trocar amizade, sorriso, alguma coisa em comum. Outro milagre, eu chamo de milagre porque são coisas tão bacanas, é o fato da gente ver o nascer do sol, um pôr do sol, que são momentos assim que você pode ver milhões de vezes, sempre vai te emocionar. O brilho dos olhos do seu filho crescendo, o brilho nos olhos de um ancião que trabalhou a vida inteira. Então, o desabrochar de uma flor que nunca mais a gente vai ver a mesma flor desabrochar. Ficar de frente para o mar ou o céu azul, ou simplesmente olhar para os olhos da pessoa que a gente gosta. Tem um monte de eventos rolando todo dia que às vezes a gente não percebe porque o chefe deu uma bronca, ou porque o colega do lado está irritado, ou porque tem pouca grana no bolso. A gente acaba rateando as coisas por baixo e não percebendo a riqueza. Por isso que eu falo, é um milagre muito grande a gente existir. E o próprio ser humano, ele tem várias capacidades, porque nós estamos aqui no estúdio, né? Imagina a galera que inventou essa iluminação interessante, a galera que foi inventando os aparelhos de televisão. Eu quero fazer mais perguntas. E daí vai, poxa, tanta coisa legal, a gente pode ficar melhor. Eu quero fazer mais perguntas. Daqui a pouco eu pergunto. O programa acaba, eu não perguntei a metade que eu queria perguntar. Wagner, nessas suas saídas de corpo recentemente, né? Você já fez alguns passeios esses últimos dias, não? Olha, já, e o clima está muito pesado. Tá, o que você vê aí? Olha, você consegue, não sei se você compreende onde eu quero chegar. Por exemplo, nós estamos vivendo uma instabilidade política, econômica no país e tudo, né? Você, nas suas saídas, você consegue detectar esse tipo de coisa ou não? Não, assim, particularizando, não. O que a gente nota é uma energia cinzenta em volta das cidades. Principalmente em volta das cidades, que são os centros econômicos mais fortes e onde reverbera mais a toda essa coisa. Então, o que se vê é uma energia muito pesada. Recentemente, eu recebi uma orientação de um dos mestres espirituais que aparece para mim, um dos mentores, para estar falando para as pessoas de que o clima pesado causa mal-estar sem motivo. O próprio clima, a pessoa entrando naquela sintonia, ela vai ficando abafada. Tem uma prática que me ensinaram fora do corpo, é simples da pessoa fazer 5 minutos todo dia, Sevilha. É ela sentar quietinha em casa, erguer os pensamentos a uma causa maior que ela admire, dentro da crença dela, e usar a imaginação e visualizar duas coisas. Uma esfera dourada pairando acima da cabeça e uma esfera dourada abaixo dos pés dela. E permanecer por 5 minutos embaixo, ou seja, entre as duas esferas pulsando sobre ela, que isso ajudaria a energizar o corpo
limpar a aura e tirar um pouco dessa influência. Eu tenho passado isso para diversas turmas de alunos. Foi recente, tem uns 15 dias que ele me passou isso. É simples, qualquer telespectador pode fazer. De olhos fechados, visualizar uma bola de luz bem dourada por cima e uma segunda bola por baixo, ela no meio, recebendo as energias das duas esferas com pensamento elevado a Deus ou a quem ela quiser, que ela respeitar religiosamente. Isso daria uma limpeza e afastaria aí um pouco esse clima pesado. O Wagner, pelas passagens aqui no nosso programa, ele já falou muitas coisas que acabaram acontecendo, inclusive de situações que ele tinha acabado mesmo ver em saídas de corpo mesmo, né, e tudo. Foi muito interessante, ele já vem no programa já há algum tempo, e cada programa tem uma história, né? E depois ela se, sabe, infelizmente acaba se... Acaba acontecendo, acontecendo, né? E na última vez que ele teve aqui, ele disse que... eu perguntei para ele, como eu perguntei agora, né? O que, que você sentiu aí? Você tem saído do corpo? O que, que você viu aí? Aí ele falou de uma... fala para a gente de novo. Você Isso falou sobre a Europa. Foi em dezembro, a última vez que eu estive aqui. Foi em dezembro. Né? Tem um país... Eu nem queria falar nisso, mas... Tem um país que ultimamente... Assim, eu tenho percebido... Tô com muita preocupação, porque eu sinto que... país que é? A Espanha. Espanha. Não sei, tem alguma coisa no astral da Espanha que tá, sei lá, juntando, criando um quadro de alguma maneira para acontecer alguma coisa. Um atentado, sei lá, um acidente, não sei. Nem eu tenho certeza, tá? País de língua. Mas você acha que deve, que pode ser, que tem a ver com... Com água, com a sensação natureza, que eu, a sensação com que eu tenho fogo, do ar tremendo. O ar tremendo é deslocamento de ar por causa de explosão, né? E aí eu falei que eu estava vendo por sobre a Europa, por sobre a Espanha e a Inglaterra, uma massa de energia cinzenta, que eu até falei para você, eu acho a bola da vez do terrorismo. Você acha, aí eu perguntei o que, que era isso, você falou que tinha a ver com terrorismo. Eu falei, a bola da vez do terrorismo é a Inglaterra ou a Espanha, porque é isso que está registrado. Eu tenho isso gravado. Por cima, né? Então, o que acontece é que hoje a coisa está tão caótica, vamos chamar assim. E como é que assim, você viu no caso? Você andou, viajou e tal? Não, aí você viu Espanha não, lá embaixo? Como é que é? O que acontece é que... É por cima que você viaja? É por cima, mas acontece, tem um fator aqui que normalmente eu não falo, até para respeitar outros pontos de vista, mas na maioria dessas experiências tem sempre alguns espíritos guiando a gente. São eles que apontam, você fala, ali é tal lugar e você... já percebe. Entendi. Então, nem sempre você está espacialmente... Você está acompanhado. Sempre a gente está, e graças a Deus por seres de luz bacana. Quer dizer que além de você ficar andando por aí, pelo espaço, só à noite, você está acompanhado com o espírito. Está acompanhado com esse... Aliás, sem eles, não valeria de nada. E você se diz que é normal? Eu sou normal, você... E esse pessoal que acompanha a gente também do lado, também são normais. Eu nunca andei por aí com espírito nenhum. Olha, e quando a gente fala espíritos assim, tirando aquele rótulo, não estou falando de alma penada, casa com assombração, não é nada disso. Estou falando de seres bacanas, de luz, com sentimento legal, seres humanos que viveram aqui, que avançaram, vamos chamar assim, na evolução deles e que hoje, do lado de lá, invisivelmente, dão uma força. São eles que mostram, mas não é à toa não, Servilha. Não é aquela coisa de curiosidade mórbida. Mostram no seguinte sentido. A partir de hoje, começa a projetar uma luz na intenção das pessoas que vão passar por isso, sabe? Então, projeta... começam a trabalhar em cima disso. Já começa. E esses seres de luz, eles nunca trabalham no particular, no varejo, sempre no atacado, eu costumo brincar. Estão sempre ligados a eventos coletivos. Então, não adianta a gente chegar e perguntar uma coisa em particular, que muitas vezes o particular, a própria vivência da vida vai respondendo para a gente com o que acontece. Deixa eu fazer uma pergunta. Se de repente, você conversa com eles, não fala? Sim. Tá. Você pode perguntar de uma coisa sua, uma coisa que você quer, por exemplo? Você pode perguntar? Então, é o que eu estou falando. É possível, mas nem sempre você tem a resposta que você imagina. E pode não responder? Porque eles funcionam, na verdade, igual um professor e um aluno, um mestre e um discípulo. Por exemplo, a gente está aqui na Terra para aprender a vencer as dificuldades. Se cada dificuldade ou dúvida que a gente tiver vier um mestre desse responder, já não é mais prova, vai funcionar como professor dando a cola para o aluno. Então, o máximo que eles fazem em algumas situações é chegar e falar assim, olha, tem determinada situação, nós não podemos te dizer o que fazer porque é uma experiência sua. E até mesmo falhando, você estará aprendendo. Mas o que nós vamos passar para você? Fica com mais ânimo, mantém teu pensamento elevado, que você vai captar por intuição a melhor atitude que você vai fazer. E mesmo que você não resolva aquilo, caso você tenha que passar por aquilo para aprender algo,
puxa energia para você ser um tanque forte e aguentar atravessar a travessia difícil. Eu achei que eles iam aliviar a gente. Não, não. Seria muito fácil até, né? Ah, não, seria fácil, vale. Não. A gente está aqui para resolver. Muitas vezes a gente acerta, outras vezes erra e vai aprendendo. Eles não podem tirar a dificuldade. O que eles podem fazer é dar ânimo e inspiração para a gente vencer as dificuldades. Aquela história do anjo que vem, ou do santo, ou do guia, ou do mestre para tirar, é mito. Eles não tiram obstáculos. O que eles fazem, muitas vezes, é remover da mente e do coração faixas escuras de arrogância e egoísmo para que a gente consiga enxergar a verdade, que é o caminho que a gente tem que seguir. Então, quando se fala remover, não é remover a dificuldade fora, mas talvez remover um baixo nível de consciência para que, com outro nível, a gente perceba o que deve fazer. Aí sim. Entendi. O programa está acabando, né? Me fala um pouquinho desse livro. Acabei de lançar esse livro sobre projeção astral. Chama-se Ensinamentos Extrafísicos e Projetivos, da editora Madras. Está em todas as livrarias grandes do país. O livro é uma série de orientações espirituais sobre saídas do corpo e temas espirituais. É o livro mais recente, está muito legal e todo mundo que comprou está adorando. Wagner, você tem um centro, não é? É, aqui no Ipiranga, o em Instituto, São Paulo. Né? Na rua Gomes Nogueira, 168. Eu posso deixar o telefone claro, lá? Claro, claro, deve. 61635381. 61635381. O que vocês fazem lá? Nós temos vários cursos e palestras. Palestras sempre gratuitas às sextas-feiras. Agora me conta uma coisa. Que palestra gratuita? E vocês vivem de quê? A gente tem... lá tem aulas de yoga. Tá. Tem várias coisas. As palestras nós sempre fazemos gratuitas como uma chance de deixar o assunto aberto. Mas tem cursos pagos com os quais a gente tira a despesa. Só. As palestras são sempre gratuitas. É porque eu vejo eles sempre falando... A maioria das atividades tudo a gente faz... Tudo vocês fazem gratuito. Mas nós temos vocês vão tudo pro céu. Tem um pessoal, um grupo de estudos, na quarta-feira, que ajuda a gente a pagar o aluguel. Você é tudo luzinha lá. A manter as coisas. Não, olha, a gente tem tentado fazer um trabalho legal, assim, com bastante discernimento e muito cuidado com a questão do dinheiro. O dinheiro é necessário, é bom para a gente mexer as coisas, né? Mas ele é bom para empurrar a consciência para frente. Agora, não é bom ele estar na frente dos objetivos da consciência. Entendi. Porque aí a gente inverte os valores. E nós temos um site muito bom na internet, chama-se www.ippb.org.br. Eu vou repetir, www.ippb.org.br. O site é todo gratuito também, enorme, sobre temas espirituais. Tem livros lá dentro do Wagner. Inclusive, podem assistir as outras entrevistas que eu participei com a Sevilha na seção de multimídia do site. Estão lá várias gravações, incluindo as gravações do seu programa. É verdade, eu já vi lá. Bem bacana. E o Wagner é assim, lá nesse site dele, tem todos os assuntos relativos à espiritualidade, ele tem assim, totalmente detalhado de tudo, de tudo. Então você entra lá e você sai... Lá, entendeu? A pessoa leva meses para navegar nele inteiro, é muito grande. Sabe, você sai de lá com muito ensinamento, viu, Wagner? É, legal. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigado. Tá? O Wagner é uma pessoa altamente dedicada, todas as vezes que a gente chama ele para uma entrevista, ele está sempre disponível, vem com o maior carinho do mundo. Sabe, assim, é um ser humano, assim, de altíssima qualidade. Parabéns pelo seu trabalho e muito sucesso. Obrigado, Sevilha. Próxima vez que você chamar, vem aqui. Um beijo para os telespectadores. Eu estou recebendo a artista plástica Cecília Brau, que tem, assim, um trabalho maravilhoso. Estou encantada com o seu trabalho. Tudo bem, Cecília? Muito obrigada. Muito obrigada. Tudo ótimo, graças a Deus. Então tá bom. A Cecília, ela é uma artista e ela também trabalha. Daqui a pouco a gente vai falar um pouco sobre as aulas, né? Mas ela tem, assim, um espaço sensacional ali no Morumbi, super privilegiado. Eu tenho a impressão que dá gosto dos seus alunos, né? Ficarem pintando ali, né? Porque gostoso. O espaço é bacana, né? Gostoso. Vamos falar um pouquinho dos seus trabalhos, ô Cecília. Você desenvolve uma técnica, eu não entendo muito de artes, tá? Mas você trabalha, você é mista, é isso? Eu tenho, uma técnica mista. Eu trabalho com várias técnicas. Na verdade é o seguinte, você aprende a pintar, você começa a pintar fazendo paisagens com tinta óleo, com que todo esse mundo... Esse é o primeiro caminho. Esse é o seu caminho. De quase todo artista, então o meu não foi diferente. Todo mundo quer pintar uma árvore. Eu aprendi, fui com os professores, fui ter aula com o Rios Pinto, com o Trabucci, com cada um na sua especialidade, então eu fui pegando o que dava aula de paisagem, depois o que dava aula de figurativo, aí eu fui fazendo este caminho. Até que depois de você
Você vai expor, aí você começa a expor. Na hora que você começa a expor, você já começa a fazer outro tipo de trabalho que identifica como você. É que é? Você. Ah, tá. Aí você começa a ficar curiosa, você começa a experimentar outros tipos de materiais. Mais atrevida. Mais atrevida. Você começa mesmo a se jogar. A usar mais. É. E início eu aprendi uma gama muito grande de materiais e trabalho bastante e ensino bastante. Eu posso ensinar bem a lidar com os materiais, porque tudo que eu ensino foi que eu aprendi a duras penas. É, e o professor precisa realmente ter essa qualificação de poder estar trabalhando com todos os materiais, né? Porque de repente você tem um aluno que se identifica melhor com um determinado tipo de material, é assim que funciona? Não, o aluno, ele não sabe exatamente que material ele quer usar. Vai descobrir ainda. Ele chega com uma figura para você e fala assim, tá vendo esse trabalho deste artista? Eu quero fazer. E aí você fala, bom, mas para você fazer esse trabalho, você precisa fazer isto, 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 antes de chegar... Então ele vem com uma referência? Não, sentido? Ele vem com uma referência do que ele gosta. Tá. Não o que ele quer fazer igual. E o que, que as pessoas gosta. Mais gostam? Que tipo de trabalho os alunos não mais tem, dão para você? Não tem. Você vai desde a pessoa que gosta do primitivo, ah, é? Até a pessoa que gosta de uma flor acadêmica, um super realismo. Então tem de tudo. Então tem o que as pessoas gostam... É muito variável. Esse trabalho que você trouxe hoje é um quadro assim espetacular. Aquilo ali é um antúlio. Antúlio. Um antúlio, tá? Antúlio. É. Isso aí a gente poderia qualificar. É, que tipo de obra seria, Cecília? É um floral super solto numa técnica mista que você joga tinta, depois você pinta com tinta acrílica, depois você coloca. É uma misturada danada. É, não. E cada quadro tem uma diferenciação. Nenhum deles foi feito exatamente do mesmo jeito. Esse tá lindo, né? É. Super bonito. Aí você também trouxe o copo de leite, né? Sim. Trouxe... É a mesma técnica? Na mesma técnica. Esse o copo de leite e a orquídea são os três na mesma técnica. Os outros dois já têm técnicas diferentes. Eu já coloco outro tipo de material no fundo. E porque a finalidade dele é outra. É ter mais um figurativo, uma coisa mais formada. Porque o quadro para decoração, ele é diferente do quadro de exposição, é isso, não? Não. Nem sempre? Não. O quadro pode ser decorativo e ser quadro de exposição, certo? O quadro atende os objetivos do cliente ou da pessoa que te pede para fazer alguma coisa, quando for uma coisa extremamente específica, por exemplo, você vai fazer um retrato. Eu chego e falo assim, você faz um retrato meu? Eu não sou retratista, tá? Mas eu posso fazer uma insinuação do seu retrato. Agora, para que eu faça um retrato com você, o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que conversar com você. Se você for uma pessoa presa, o seu quadro vai ser preso. Ah, é? Se você for uma pessoa super solta, eu vou jogar tinta, vou jogar ecoline, então vou jogar... Então você coloca a personalidade da pessoa... Eu vou estudar a pessoa, quer dizer, não é uma coisa comum eu fazer um retrato. Mas isso que eu estou dizendo, se você tem um espaço e você chega e fala, nesse espaço eu quero colocar um quadro solto, eu vou fazer uma pintura solta. Se aquele quadro, o espaço onde eu for colocar, isso em decoração, for uma coisa presa, eu vou colocar um quadro super acadêmico, super certo, etc e tal. Só que dentro já do meu estilo, um pedaço acadêmico e o resto solto. Hoje eu já não faço mais tudo acadêmico, eu já fiz, mas hoje não. Eu já fiz, já pintei cavalos para o Jockey Club. Eu vi uns cavalos, assim, super bonitos, né? Super acadêmicos, mas hoje eu já não pinto, eu faço um pedaço do cavalo acadêmico, o resto é solto. Então essa é a minha pintura de exposição, eu faço os homens, então eu faço homens trabalhando. Então eu faço um pedaço do corpo do homem bem certo, o resto eu dissolvo. Isso é uma evolução da minha pintura. São 25 anos de pintura. Então, nesse tempo, você vai mudando. Vai, né? Mudando. Muito, muito, muito. E qualificando também, né? Ah, espero que sim, né? Aí você trouxe, é um mágico, é isso? Isso. Aquele quadro é um quadro solto. Mas isso seria um retratista, não? Não. Aquilo é um quadro que eu quis fazer, tá. Solto. Me deu vontade de fazer um jogador, um mágico, as cartas, a magia que isso passa. O que, mas que... ele não tá sério? Ah, mas é sério. Uma pessoa quando joga, joga sério. Ela joga para ganhar. Ele tá sério, né? É, ele é sério, mas a pessoa joga para ganhar. Bonito. E o outro quadro, o que é mesmo?
O outro é um jogo de polo. Tá. Então, são cavalos correndo, mas todo desmanchado, como é a minha técnica. Então, eu faço a técnica toda desmanchada, toda solta, um pedaço verdadeiro. Cecília, você hoje dá aula? Eu dou aula. Como é que funciona isso? Me conta. As pessoas têm aula uma vez por semana, 3 horas de aula, que é comum. 3 horas? É. A única coisa que diferencia o meu curso é que a pessoa pode... A pessoa não vai lá para copiar o trabalho do professor. Ok. A pessoa vai lá... Para criar? Para encontrar o seu estilo de pintura. Então, uma pessoa tem, por exemplo, há muito tempo já de pintura, mas ela não sabe porque ela toda hora ela faz uma coisa e não... O que eu vou fazer é ajudá-la a descobrir o que realmente ela faz melhor. Okay. É só isso. A descoberta minha é essa. É ajudar a própria pessoa que já pinta a descobrir qual o caminho seu correto. Para que lado ela deve ir, que ela é melhor. Entendi. Como eu disse no começo do programa, o espaço da Cecília assim, é um espaço muito privilegiado. Né? Ela mora, é um espaço no Morumbi, onde ela tem um espaço muito grande e as pessoas ficam muito confortáveis. Entendi. Eu acho que todo aquele clima, tudo aquilo ali ajuda muito, né? Dá muita inspiração, não é? É gostoso lá. As pessoas gostam. Seus alunos gostam? Gostam muito. Né? E quem quiser, Cecília, quem quiser pegar aula com você, quem quiser conhecer o seu trabalho, né? Vamos deixar um contato com o pessoal em casa? Vou deixar meu telefone. Meu telefone é 3742-1262. Eu moro no Morumbi, as pessoas me ligam, aí eu vou dar o endereço, vou explicar direitinho como chega, certo? E eu tenho o raubrasil@.com.br, onde também pode ver meus trabalhos. E aguardo uma visita, certo? Olha, vale a pena conhecer os trabalhos da Cecília. Primeiro que os trabalhos dela, assim, são lindos, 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 né? Sabe, eu tenho mostrado alguns trabalhos aqui, o Wagner, Inseto, Val Santinho, a Cecília, daqui a pouco eu vou trazer a Vera Pimenta. São artistas, assim, muito primorosos, muito qualificados, né? E a Cecília, como professora de artes, é, assim, alguma coisa muito, muito séria, porque, primeiro porque ela, sabe, ela domina toda essa arte, e segundo porque o espaço que ela tem lá no Morumbi é maravilhoso. É muito gostoso. Obrigada, muito obrigada. Obrigada, muito obrigada. Eu estou recebendo a Sueli Fontes, que é esteticista, maquiadora, ela é proprietária do Maison Espacio, que é um salão muito bacana que tem aqui na Vila Mariana. Tudo bem, Sueli? Tudo bem, você, Sevilha? Tudo bom muito também. Muito prazer em estar aqui com você. O prazer é meu. A Sueli, assim, ela tem uma gama de serviços lá no salão dela, e a gente sempre traz essa área de estética e beleza, que é uma coisa que atende bem a mulher, né? Então, a gente sempre procura profissionais bons do mercado para estar oferecendo trabalho para vocês que estão em casa, né? Coisas novas. O que a gente vai mostrar hoje para o pessoal de casa, Sueli? Hoje nós vamos mostrar um antes e depois do cabelo da Marcinha, que nós fizemos lá no salão, foi até a Lúcia, a cabeleireira, que fez para mim esse trabalho. Ela cortou o cabelo, fez um relaxamento de ondas. Ela tinha um cabelo ruim, é isso? Ela tem um cabelo bem crespo, ela é mulata, tem um cabelo ondulado. Então foi feito um relaxamento de ondas, e cortou e fizemos luzes para dar uma mudada. E o cabelo dela era bem escuro? O cabelo dela é bem escuro, é um cabelo castanho escuro. E bem crespo. Então nós fizemos um relaxamento no cabelo dela e luzes, cortamos um pouco mais curto para dar um look melhor. Ficou super bonito, né? Ficou. Eu vi o antes e depois, realmente ficou muito bonito. O cabelo dela ficou muito bacana. Sueli, lá no teu salão, o que mais que você tem? A Sueli tem assim, até um trabalho de maquiagem definitiva que é maravilhoso. Olha a sobrancelha dessa mulher, né? Então. Sabe, porque sobrancelha é uma moldura, né? É a moldura do rosto. É a moldura do rosto. Então, justamente. A Sueli tem uma mão para isso, que é uma coisa maravilhosa. Ah, obrigada. Você tem um trabalho de maquiagem definitiva bem bacana no salão, né? Tem. Eu tenho trabalho de maquiagem definitiva, fio a fio, ou todo preenchido mesmo, no contorno da sobrancelha. E faço tudo, contorno de lábio, preenchimento, contorno dos olhos também, com maquiagem definitiva. Enfim, nós não somos uma equipe muito grande, mas nós temos, assim... uma grande variedade de trabalhos, tem profissionais que fazem uma grande variedade de trabalhos.
entre dia da noiva. Você também tem o dia da noiva? Temos dia da noiva. A noiva chega lá de manhã e sai de noite? Sai à noite, sai pronta para a igreja, né? E nós temos também terapia ortomolecular, que é muito bom. E agora nós vamos tentar focar... Ah, deixa eu comentar uma coisa. Posso comentar? Pode. Tá. Eu estava com um problema no meu rosto já há um tempão, né? E tratando com dermatologista, alergia, um monte de coisa, é acne, um monte de coisa. E sabe, remédios caríssimos e creme daqui, nunca tive problema na minha vida. Comecei a ficar muito estressada, minha pele ficou, né? É. Ficou horror, cheia de coisa e tal. E comecei num processo complicadíssimo de medicamentos muito caros, né? De medicamentos que, sabe, de repente não funcionava na minha pele de jeito nenhum. E a Sueli falava assim pra mim, usa tal assim o medicamento. E eu dizia, não quero usar isso não, ah, não sei o que é e tal, né? Eu sou resistente a alguns produtos, né? E ela, não, usa isso aqui. Eu falei, não quero saber disso não. E lá vai remédio. E tomando antialérgico e tal, isso desde dezembro, essa novela toda, né? Ela me deu um pouquinho, falou, não, experimenta, né? Um cremezinho que eu passo à noite, acabaram os problemas da pele, né? Melhorou acabaram, muito, né, literalmente acabaram. Vamos assim, claro, é coisa que vem de estresse é emocional, sim, né? Então você não acaba só com isso, não, né? Não. Mas dá para dar uma remediada. Nossa, legal. É muito legal. Então, assim, ela tem assim, algumas coisas maravilhosas. É. Pode continuar agora, desculpa. Então, e aí nós estamos focando muito a ortomolecular para a terceira idade, que são produtos que ajudam no rejuvenescimento, no antirradical livre, e traz um bom equilíbrio para o físico, e rejuvenesce, dá mais ânimo, mais disposição para as pessoas, para todas as idades. E para a terceira idade é muito interessante, também que ajuda até a tratar a queda de cabelo. E hoje eu tenho uma acupunturista, que também é terapeuta ortomolecular, uma grande terapeuta, e nós temos... basicamente todos os serviços de podologia, manicure, pedicure, depilação, tá completo. Realmente trabalho. O salão dela tem tudo. E ela tem tudo. Olha a pele dela como é que tá, uma maravilha. Faz pele de bebê, entendeu? O seu salão fica na Joaquim Távora, não é? Fica na Joaquim Távora, no número 852. Da Vila e lá Mariana. Você tem todo o serviço de cabelo, né? Todos de maquiagem, cabelo. Pele, corpo, tudo. Tudo. É, maquiagem definitiva, dia da noiva. O serviço lá é completo. É como eu disse, nós somos uma equipe pequena, mas tem ótimos profissionais que dá para atender todo tipo de trabalho. E todo o pessoal que eu trago aqui é porque eu conheço o trabalho. É verdade, eu recomendo. Você é suspeita. Celi, qual é o seu telefone? Meu telefone é 5574-5533 e 5573-2925. Querida, obrigada por ter vindo. Obrigada eu, Celi. Adorei. Por tudo, pela Adorei. Oportunidade. Obrigadão. Eu estou recebendo o artista plástico Edson Ferro, que já tem presença garantida aqui no nosso programa, e ele sempre vem trazendo novidades no programa, ele trabalha com transformações de objetos, ele pega aqueles objetos que já não tem mais utilidade, ou que de repente não tão legais, não tão bonitos e tal, ele acaba dando uma burilada, fica bonito e acaba renovando esse objeto. Ele tem muita habilidade manual. Tudo bem, Edson? Tudo bom, Sevilha? Tudo bem com você? Tudo bom. Você trabalha bem com as mãos, é, querido? Trabalho bastante. Tento fazer alguma coisa com as mãos, né, Sevilha? Que bom, né? Que bom. As bandejas. Eu falei pra ele que eu ia falar das bandejas. A gente já mostrou aqui algumas bandejas, mas a gente vai mostrar outras, né? São bandejas que você... trabalhou. Que você trabalhou, né? Essas aqui são os peixinhos. Essas bandejas aí, eu trouxe algumas outras peças para o teu público hoje e eu não trouxe as bandejas do antes, que são bandejas que já tinham um certo tempo de uso, estavam danificadas, então foi feito todo um trabalho, meio que um vintage em cima, um costumismo, trabalhando esses adesivos, essa coloração pastel. Isso aqui é adesivo, é? São adesivos importados, existe retoque de tintas também, né, Sevilha, para dar esse envelhecimento. Você usa verniz aqui, não? Eu uso impermeabilizante porque você pode pôr o suporte para copos, você pode estar lavando a bandeja caso caia gordura, alguma coisa assim, então ela está totalmente impermeável, né? Então é feito também um trabalho que a gente pode estar chamando de restauro. Essas bandejas de que são? São de madeira. São todas de madeira. E essa é para uma cliente que inclusive te assiste, te mandou
um beijo muito forte, é fã assídua do seu programa. E obrigada. Essas bandejas foram feitas para casa de praia. É? Por isso que ela tem os motivos de peixe, flores que ela gosta muito, tem as orquídeas. São feitas assim. E é importante porque a cliente me dá totalmente a liberdade de expressão para estar soltando a minha criatividade em cima do trabalho, né? Então eu trouxe essas bandejas hoje para vocês estarem dando uma olhadinha, que são um pouco diferenciadas do programa anterior, mas as pessoas sabiam que eu voltaria aqui e pediram que eu mostrasse algumas outras fases das bandejas. Em seguida, eu trouxe os candelabros, foi feito todo um trabalho de criatividade em cima. Esses candelabros, a parte que vocês estão vendo no vídeo, vocês estão vendo antes. Esse antes dele, o material dele era um antimônio com banho de prata, com os copinhos azuis, o corpo em cristal também, cristal murano azul. Então, um estava quebrado, a dona do candelabro só tinha um candelabro em uso. Então, o que eu fiz? Eu busquei os dois, fiz essa adaptação, que agora vocês podem estar vendo o processo do depois. Eu acrescentei um envelhecimento e uma pintura, transformando ele na prata que ele havia, que ele já existia antes. Foi feita uma transformação lembrando um pouco o bronze, né? Aquelas peças do século XV, século XVI. Como ele é a base toda trabalhada em mini frutinhas e aquilo não se destacava, talvez por não ter cor, eles foram totalmente coloridos com tinta totalmente lavável. Foi acrescentado na curva dos braços o cristal Zairovski, que hoje que a gente já tem o cristal Zairovski colorido. E como faltava substituir um copinho, que é um candelabro de 5 braços, e uma vela central. Como havia se quebrado pela até a falta de desuso da peça, eu tentei substituir por 2 biscuits italianos. E onde foi feita a parte de afixação, eu utilizei, são os diamantes de cristal azul pequenininho para fazer um conjunto harmonioso. Ficou bem bonita, né? Bem bonita, uma peça de muito destaque e acaba ficando uma peça ímpar. A pessoa tem um carinho, tem uma estima, tinha um só, hoje ela tem o conjunto, não se desfazendo da peça e totalmente customizada. A segunda peça que vocês estão vendo é um abajur totalmente na época também, que é uma peça de cliente, que eu não costumo ter peças prontas em casa. Quero deixar bem claro isso para o teu público, porque muita gente me procura querendo ver o que eu tenho já para fazer uma negociação ou para estar pondo em algum lugar. Então tudo isso é feito ao longo do tempo, desde que você tenha peça e peça para que eu faça essa adaptação. Então essa peça que vocês veem agora é um abajur não muito antigo, de mais ou menos 5, 10 anos no máximo, um abajur em madeira, pé em madeira, e foi feito todo um trabalho nele em papier-mâché. O que é papier-mâché? É toda uma reciclagem que você faz em camadas, acrescentando a soma de papel sobre papel. É óbvio que não seria qualquer papel. Eu trabalho hoje com uma gama de papéis importados, E muitos papéis bons que a gente tem hoje, que inclusive quando você umedece, ele ganha transparência, que são os papéis holandeses. E a cúpula é uma cúpula nova, uma cúpula convencional, porém de um designer mais especial, fugindo da forma cônica. Então foi acrescentado todo um gorgurão dourado, um sutache também importado, os arames, que são filetes de arames de para acessórios e adornos de fantasia de carnaval, com os cristais em tom de verde, que é esse que vocês estão vendo agora. Ficou tão bonita essa peça, né? Ficou, uma peça muito bonita. A terceira peça... Mas isso combina com tudo, Edson? Aí é que tá. O que é combinar com tudo, Sevilha? O ramo da decoração hoje... não suponhamos tá sendo... que você tenha na sua casa uma casa bem contemporânea. Uma peça dessa combina? É complicado porque hoje você tem o contemporâneo, a decoração feita por grandes artistas, profissionais, decoradores e arquitetos,
Eles, dentro do estilo contemporâneo, pode vir muito forte dentro da decoração na construção. E como, de repente, você pode andar pela casa totalmente contemporânea, um suporte de mesa que seria um tronco de árvore da própria natureza, polido, limpo, lavado e envernizado. Que vira uma mesa linda, né? Que vira uma mesa maravilhosa. Quer dizer, hoje você, você pode escolher um padrão e estilo como ponto de partida, mas você nunca pode descaracterizar aquele teu gosto pessoal, aquilo que você sinta. A partir do momento que você sentiu necessidade de pôr esse abajur sobre uma mesinha de entrada, um aparador, dentro de um estilo clássico, um estilo contemporâneo, é muito importante, porque aquilo acaba sendo o estilo contemporâneo, mas com o seu perfil, com a sua personalidade. Entendi. E o outro? O outro é uma peça que eu já havia mostrado aqui, mas muitas pessoas pediram que eu passasse essa peça para vocês. É um abajur de mais inglês, originário, o natural dele é da Inglaterra, que temos já a fabricação nacional dele como réplica. Ele deve ser mais ou menos de 1940, 1950, uma tradição de família, onde ele não se encontrava em nenhum lugar. E as pessoas mudavam de casa, redecoravam a casa, o abajur permanecia guardado. Então foi feita toda uma aplicação de esses adesivos que eu trabalho, que são adesivos americanos, tem os adesivos holandeses também. É uma tecnologia que, por incrível que pareça, aqui a tecnologia acaba muitas vezes indo mais alto, esquecendo dessas pequenas coisas que podem dar vida naquilo que um dia ficou esquecido lá atrás. Então ele foi todinho redecorado, que a cúpula é em ferro pintado uma pintura eletrostática, e ele foi totalmente ilustrado com esses adesivos. E ganhou lugar principal no quarto de uma adolescente. Ah, é? É, uma peça que entrou... Edson, mas você faz esse tipo de, vamos dizer assim, reformas, é? Como é que é? Faço. É reformas que a gente fala? Por exemplo, seria uma transformação, né, Sevilha? Ou reforma. Ou reforma. Porque você não deixa, você acaba, por aí você exemplo... Aí você faz no móvel. Faço. Né? Sabe aquelas mesinhas, assim, de telefone, que, sabe, de palhinha, que tá toda estragada? Tá, eu vi uma peça dessa que ele fez, ficou maravilhosa. Ele fez com linhas coloridas, ficou linda, linda. Então, mesa velha, sabe, coisas assim que você fala, ah, puxa, tá tão feio, tá... Sabe, ele faz assim, coisas assim que realmente fica muito bonito. É, como tem cliente, às vezes, que... Muitas vezes tem um estofado Luiz XV com todo um adorno de madeira, a madeira palmarfim, que hoje em dia é muito raro, e a cliente não sabe o que fazer. Se você leva, por exemplo, num tapeceiro, o tapeceiro vai te revestir, ele vai continuar igual. Mas muitas vezes você pode estar transformando de assento fixo para assento solto, você pode estar dando vida, você pode brincar com o capitonê, você pode dar vida mesclando cores. E não esqueçam de uma coisa, cor é vida, gente. Vocês precisam perder esse medo do preconceito de estar trabalhando com as cores. Edson, quem quiser falar com você... Eu só quero mostrar uma o espelho. Uma única Desculpa, peça aqui. Sabe que eu esqueci do espelho? Essa peça aqui, Sevilha, é tá uma peça espelho, muito, né, tradicional, que muitos de vocês, do teu público, tem em casa. Ele compõe um aparador em mármore muito pequenininho, delicado, para esses ambientes modernos de hoje, pequenininhos. Então, ele tinha sido perdido o espelho dele, quebrado, obviamente. E ele é um material em bronze. Então, no que eu transformei? Eu usei uma criatividade com tintas especiais, retalhinhos de espelhos, e dei essa vida lembrando um pouco o espelho Sikh, o espelho de origem indiana. E foi posto um espelho de 3mm, 4mm com bisotê, e ele se tornou uma peça nova na decoração. Então, é isso que eu tinha para... Tá mostrando tá para você. Espelho. E na minha próxima visita, se Deus quiser, vou estar trazendo as peças que você, quando me visitou no ateliê, viu que estão em fase em andamento, em obra. Quem quiser falar com você? Quem quiser falar comigo, eu estou atendendo no meu ateliê, que é a minha residência, 91 45 9053, ou o meu telefone convencional, 5549 4234.
Querido, obrigada por ter vindo. Obrigado pelo seu carinho mais uma vez. Você sabe que é um prazer imenso te receber. Eu adoro suas coisas, né? Acho super bonito. O Edson é uma pessoa, assim, muito, mas muito habilidosa. Ele é muito talentoso. Tudo na mão dele fica bonito. Na companhia da Sevilha, agradecer o carinho especial de vocês. E um bom dia e um até breve, se Deus quiser. Obrigada. Obrigado.